Para aliviar as dores de articulações, podemos usar cremes e pomadas feitos de ortiga. Eles contêm um agente anti-inflamatório que podem aliviar as dores e também combater eczemas, dermatite e reduzir a coceira e erupções cutâneas causadas pelas alergias. Para fazer uma pomada de ortiga, precisamos ter um óleo e uma cera para endurecer. O óleo deve estar macerado com a planta de ortiga e assim todas as propriedades que estão na ortiga vão passar para o óleo. O primeiro que temos que fazer antes de preparar a pomada é esse óleo macerado com ortiga. Eu prefiro fazer o óleo macerado com a erva seca, desidratada, porque é muito comum aparecer mofo em macerados feitos com a erva fresca. Com a erva seca, também podemos extrair as propriedades benéficas da ortiga e podemos usar esse óleo macerado, cheio de propriedades, para fazer as pomadas, sabonetes ou cremes. Podemos usar vários tipos de óleos, mas o mais comum é usar azeite, o girassol, soja, canola, qualquer óleo da sua escolha. Com o óleo de oliva, o macerado da ortiga vai durar bem mais que os outros. Tipo assim, o girassol dura de 3 a 6 meses e o de oliva dura de 1 a 3 anos. Eu aqui vou usar o de girassol porque eu tenho certeza que eu vou usar essa pomada em menos de 3 meses. Aqui eu tenho essa ortiga seca, que é uma planta do meu jardim que eu mesmo sequei. Usei a planta inteira, folha, flores, caule e raízes. Se você não tem essa planta por perto, acho que encontra facilmente para vender nas casas de produtos naturais ou então em mercados. Escolher um recipiente com tampa e que feche bem. Encher a metade com a erva seca. Cubra a planta com óleo. O óleo tem que abraçar completamente todos os pedaços da ortiga seca. Se achar necessário, pode ir enchendo o frasco com mais ervas e mais óleo. Muito importante colocar um rótulo no recipiente com todas as informações: nome da planta, o óleo que usou, a data, se a planta foi comprada ou do seu jardim. Feche o frasco com uma tampa e coloque no local fresco e escuro por 4 semanas. Lembre-se de sacudir de vez em quando. Mas também existe um método mais rápido, e você pode usar esse óleo macerado em apenas uma hora. Basta colocar a mistura de ervas com o óleo em banho-maria e deixar numa temperatura abaixo de 50 graus centígrados, por uma hora. Se puder deixar por até 5 horas, é bem melhor. É importante ficar atento na temperatura, pois não deve exceder os 50 graus. Passando dessa temperatura, a ortiga vai perder suas propriedades. Se você não tem termômetro, utilize o método tradicional e espere por 4 semanas, e assim garantiza as propriedades ativas da ortiga. Depois desse tempo, é só coar e guarde esse óleo de ortiga em um local escuro e longe da luz solar. Não se esqueça de rotulá-lo. Agora sim podemos fazer a pomada. Quando o óleo macerado já estiver pronto para uso, vamos combiná-lo com outros ingredientes, como a cera de abelha e alguns óleos essenciais para fazer uma pomada. Para cada 120 ml de óleo, é o que eu tenho aqui, podemos usar umas 10 gramas de cera de abelha. Para começar, derreta a cera de abelha em banho-maria. E quando estiver completamente derretida, acrescente o óleo macerado de ortiga. Misture bem até ficar homogênea. Apague o fogo e, por último, adicione o óleo essencial da sua preferência. Aqui pode jogar com vários efeitos de acordo com o uso que você vai dar para a pomada. Para aumentar o seu efeito anti-inflamatório, você pode usar óleo essencial de tomilho, cravo ou eucalipto. Se você pretende usar essa pomada para tratamento de pele, coceiras e alergias, use os óleos essenciais de hortelã-pimenta, camomila, melaleuca ou lavanda. Misture bem e hora de jogar dentro do recipiente definitivo. Também pode colocar em um recipiente de bolso para levar.
Quando esfriar, tampe bem e guarde a pomada em um local fresco e seco, e deve durar mais ou menos uns 6 meses. Esta pomada anti-inflamatória alivia inflamações, inchaços, dores, e se você tiver algum tipo de dor nas articulações, aplique essa pomada na área afetada à noite, antes de dormir. Pode ser muito útil combinar colocar a pomada e tomar o chá de urtiga. Essa pomada é anticoceira, ajuda com irritações na pele, eczema e picadas de inseto. E essa pomada também pode ser aplicada tranquilamente em cães e gatos. O óleo de urtiga, além de ser um ingrediente da pomada, pode ser excelente para os cabelos. Desde os tempos medievais, o óleo de urtiga serve para massagear o couro cabeludo para combater a queda de forma eficaz. Adicionar algumas gotas deste óleo de urtiga na pele junto com seu hidratante ajudará a limpar a vermelhidão e irritação na pele. É um óleo também excelente para a pele queimada ou queimada pelo sol. Graças aos seus benefícios anti-histamínicos, o óleo de urtiga é muito útil para coceiras e alergias de primavera. Então, o que achou dessa maravilha do óleo e da pomada de urtiga? Você se anima a fazer?